My main mission here is, of course, to perform test flights in the Gripen. But besides that, a very important task that all of us here at Saab have is to actually train our partners at Embraer as part of the technology transfer program and the knowledge transfer program that's included in the Gripen program. Eu fui destacado pela Embraer como piloto responsável pelo programa F-39 e me integrei ao GFTC, né, no GDDN, junto com mais outro piloto da Embraer também e piloto da Saab, para realizarmos então voos de desenvolvimento da aeronave que forem realizados no Brasil, os voos de produção das aeronaves que serão produzidas aqui no Brasil. E também participaremos da certificação da aeronave junto aos órgãos certificadores da Força Aérea. O IPEV vai participar dentro do centro de ensaio da Saab, o GFTC, junto à Embraer, em Gavião Peixoto, com a participação dos pilotos e engenheiros no desenvolvimento da aeronave, na avaliação operacional, que é uma atividade contratual desse grande programa, e futuramente na certificação dessa aeronave, de forma que o Gripen cumpra os requisitos a qual foi desenvolvido. Normalmente temos os briefings para os voos que são realizados aqui. Eventualmente temos atividades também no nosso rig de desenvolvimento, que é como se fosse simulador, onde nós fazemos então treinamentos, fazemos para voar a aeronave especificamente, mas também para executar alguns ensaios específicos. Nós temos os voos, né? E após cada voo nós temos uma sessão de debriefing, né, com toda a equipe envolvida. The big task, really, why we are here, is to transfer some of our knowledge and capabilities in the flight test arena to Brazil and Embraer. GFTC, in an even wider sense, is actually a part of Saab. I would say that GFTC is very much the Saab in miniature. Because we have the developmental side, where we have engineers developing stuff, that's one section, and we have the GFTC, the Gripen Flight Test Centre, that tests everything that's been developed. We have the simulators, the rigs here, so we can test experimental software here as well. So it's very much a Saab in miniature here.